Rapaziada, hoje eu tenho uma dica pra vocês aí, brother, que tiver com esse mesmo problema que o meu aqui, ó. Quando o lash começa a soltar, deixa o cara na mão, faça o seguinte. Primeiro você vai ter que ter um lash velho aí, estourado, que tem um velcro bom. Aí dá pra trocar. Agora segue aí as dicas. Como que vai ser feito? Você tem que primeiro tirar essa costura aqui, ó, para poder levantar isso aqui e cortar esse lash velho, essa parte velha aqui do velcro. Aqui você faz a mesma coisa, tira a ponta aqui da costura e daí corta ele. Aqui pode ver, é um lash diferente, mas não tem problema, é só cortar e depois depois costurar aqui, ó, no lugar desse. E vai tirando a costura aqui, ó. Sim, ó, por baixo é o melhor jeito. Ó, tira só até aqui, ó. Isso aqui, ó, já pode cortar fora. Agora vamos tirar o velcro do velcro que está melhor. Esse outro velcro aqui também, mesmo esquema. Para costurar, tenta usar essa linha mais ou menos parecida com essa aqui, ó, que é uma linha um pouco diferente daquela comum de algodão, ela é um pouco mais forte. E usar uma agulha mais reforçada também, porque
depois de costurado, vou mostrar como ficou. Pode ver, ficou bem resistente, foi puxando, ó. Não vai soltar na água. Você pode usar, se você não tiver o velcro assim num lache velho, você pode comprar um velcro também, que é baratinho, e costurar. Também vai dar certo. Espero ter ajudado. Se você gostou do vídeo, dê um like e se inscreva no meu canal. Valeu!